Olá pessoal, tudo bem? Seguinte, o BTS recentemente se apresentou no MAMA 2019, na verdade ele acabou com o festival de forma positiva, deu um show mesmo e real. Os meninos mostraram pra mim por que eles carregam o título de maior grupo do K-pop. Porque veja bem, maior é diferente de melhor. Eu jamais vou afirmar que um grupo é melhor que outro, porque isso é muito relativo. Às vezes um grupo pode ser muito bom para você e aquele mesmo grupo pode ser muito ruim para mim. Então essa questão de melhor ou pior vai muito de cada um. Só que quando você começa a observar todos os grupos para listar um que realmente se destaque, que você possa bater no peito e falar: "Porra, esse é o mais influente." É aquele que consegue se destacar em vários aspectos importantes, seja maturidade, liberdade nas coreografias, baixa tensão. Quando você passa a procurar isso em um grupo de K-pop, não tem como você não apostar no BTS. E nessa apresentação no MAMA, realmente ficou muito na cara para mim. Ontem eu acabei vendo uma publicação no canal da Rebeca que, meu, eu olhei assim e pensei: isso faz muito sentido. A publicação dela era a seguinte: que o BTS só vem melhorando com o tempo. Ele fica mais solto, os meninos estão muito mais maduros, seja na hora de se portar em uma premiação, por exemplo, ou na hora das performances. E realmente, gente, se vocês pegarem as performances deles, todas, dá pra ver que todas elas são apresentações diferenciadas em diversos aspectos. Os caras conseguiram mudar vários movimentos, não tem aquela coisa que a gente vê muito nos grupos de K-pop, né? Que os movimentos são muito telegrafados, muito presos no que cada um tem que fazer. Não, com o BTS não acontece assim. Eles fazem todos os movimentos na maior naturalidade do mundo, é tudo muito fluido. Chega a ser incrível como os meninos parecem estar num treinamento, tipo, tá lotado de gente ali pra ver eles, e os caras são tranquilos, mano, rindo à toa, se divertindo ali entre si. Sem brincadeira, parece que eles estão lá no edifício da Big Hit treinando. Então, mais uma vez, o BTS mostra que a evolução deles não tem limite. Eu acho que aquela tese de que alguns ali não tinham muito domínio sobre o vocal ao vivo já não é mais válida. Deu para perceber muito bem nessa apresentação. Para mim, eles fizeram as melhores apresentações do MAMA. E sim, a partir de hoje eu vejo o BTS com outros olhos, como um grupo mais maduro, que é capaz de conseguir muitos prêmios por méritos próprios e que ainda vai nos surpreender muito mais. Vocês podem ter certeza disso. Mas e você? Você também se surpreendeu com as apresentações incríveis do BTS no MAMA? Também notou alguma evolução? Comenta aí, eu quero muito saber. Por favor, se inscreva no canal e deixe o like no vídeo pra ajudar e a divulgar.